Fala galera, beleza? Estou aqui no início do bairro da Rasa, já saindo aí do centro da cidade, né, sentido Rio de Janeiro, e vou estar mostrando para vocês tudo o que tem aqui no bairro. Tá falando se o bairro é perigoso, né? Já que muitas pessoas me perguntam se o bairro é bom para morar, se é perigoso ou não. Aqui estou no Cruzeiro, tá? Ó. É a estátua do Cruzeiro que muitas pessoas conhecem. E aqui para dentro vai para Vila Verde. Aqui no linha reta eu vou para o centro da cidade, só que o objetivo agora não é o centro da cidade, né? Vamos ficar rodando só aqui pelo bairro da Rasa, tá bom? Olha lá, ó. Vamos para o centro da cidade, principais praias. Aqui já vou iniciar pelo bairro do Cruzeiro. Aqui pro lado direito tem a escola municipal, que vai da primeira à quarta série, se não me engano. A gente conhece como Mudinho, tá? Bem ao lado tem esse bairro aqui, que é o bairro do Buraco Quente. Acabei esquecendo. Bem ao lado da escola tem essa quadra também, ó, essa pracinha. E bem ao lado da pracinha tem essa creche. Búzios tem muitas creches, pessoal. Essa creche também da prefeitura. E ao lado da creche tem outra escola, Municipal Nicomedes. Perdão, Cileia Maria Barreto. Eu estudei aqui 4 anos, tá? Aqui vai da 4ª à 8ª série. 5º ao 9º ano, né? E ao lado tem mais um posto de saúde e uma quadra, e lá atrás tem mais uma creche. E aqui pra frente vai pro Pai Vitório, Praia da Marina e outros lugares. Vou entrar aqui, você na rua ali embaixo, e vou voltar pra principal da Rasa novamente, tá bom? Aqui pro lado direito nós vamos para o bairro do Arpoador. É, como eu falei também, né? Pai Vitório e o Mangue de Pedra. São dois lugares lindos demais. Tá? Tudo pra direita aqui, ó. E vamos entrar nessa rua aqui. E vamos voltar para a principal novamente, tá? Então, fique nesse vídeo até o final, pessoal. Que eu vou estar dando tudo o que tem pra vocês aqui. Fiz a pausa nesse vídeo para pedir pra você se inscrever no canal, pessoal. E deixar aquele joinha pra poder estar incentivando o Guia Nativo a fazer muito mais vídeos como esse sobre os bairros aqui de Búzios. Você que tem pretensão de morar no bairro da Rasa ou até mesmo em outros bairros, se inscreva no canal e ative a notificação, que vai ter muito mais vídeos como esse. E vamos dar sequência nesse vídeo aqui agora. Vamos lá? O tempo está muito bonito, bastante sol. O vento amanheceu bem fraco, mas já está começando ficar um pouco mais forte. E já saindo aqui na principal novamente, é praticamente onde nós começamos esse vídeo. Temos aqui uma autoescola da Rasa, do Marcelinho, muito boa, uma pastelaria chinesa. Aí é aquela estátua quando você chega do Rio, né, que eu já mostrei pra vocês, ó. Agora vamos estar adentrando no bairro da Rasa. O que será que nos espera, hein? Essa van aqui saiu, pra quem não sabe, só essa van aqui, ela faz Rasa, centro de Búzios, tá? A passagem, se eu não me engano, está 3,50. Tem van a todo momento. Ela tem van da Rasa pro centro, né? Então ela passa por Manguinhos, Jeribá, não a praia, né? Só, ela só percorre só a principal da José Bento Ribeiro Dantas. E aqui, ó, do lado esquerdo, autopeças, bem aqui para trás tem um mercado Armazém da Terra. Muita conveniência aqui, ó. Lá direito, uma banca aqui de esquina. Aqui nós temos, ó, o DPO, tá? Do bairro, Departamento de Polícia Militar. A subprefeitura também está aqui, tá bom? Pessoal, tem muito comércio aqui. Eu vou ficar falando aqui e vai acabar dando muitas informações para vocês, hein? Então, pessoal, se estão gostando desse vídeo, ó, se inscrevam aí no canal, deixa aquele joinha, né? Aquele like lá. E aqui, ó, é uma parte, minha parte preferida da Rasa, uma das minhas, que é a Praça do INEF. Aqui onde está fazendo a montagem da decoração de Natal do bairro. E vai ter a cantata também de Natal, tá bom? Então é um bairro que está sendo bem investido pela prefeitura. E aqui atrás também tem outra escola municipal. Vocês podem ver que tem muita escola aqui em Búzios. A prefeitura investe bastante na educação. Aquela escola ali é do INEF, se não me engano, vai da 4ª à 8ª série, né? Do 5º ao 9º ano. Aqui tem um campo de futebol, que eu já joguei muita bola aqui, ó, campo da Rasa, tá?
E aqui nós formos direto, vamos sair na Praia Rasa, Rio de Janeiro, Rio das Ostras, Macaé, Campo do Goytacazes, mas o que nos interessa hoje aqui, ó. É o bairro da Rasa, né? Já entrei, ó. E se pegarmos a esquerda novamente, vamos para o centro da cidade. E aqui, bem na frente, tem um hortifruti, a farmácia também. Esse mercado aqui eu sempre faço compra, todo início do mês, assim que eu recebo, eu venho pra cá, é o Mercado Avistão, tá? E aqui tem um estacionamento dele, que é o Angelus Home Center, é uma loja especializada em materiais, né, decoração de acabamento das casas. E vamos lá, entrar no bairro da Rasa, pra vocês verem como que é. Casa de ração, vocês podem ver que é um bairro que tá sendo bem investido, né? Tá abrindo muitos comércios. Material de construção aqui, outro material de construção aqui na frente, o brutão. Vamos lá, voltar pro vídeo. O telefone tá super aquecendo toda hora. Tá muito quente a bateria dele. Então eu passei ali pela entrada da Vila Verde, pessoal, que é bem aqui atrás da esquerda. Vila Verde é outro bairro dentro do bairro da Rasa, então, para vocês se situarem, Rasa tem sub-bairros dentro dele, tá? Então tem o bairro da Rasa, aí dentro do Rasa tem o Vila Verde, Arpoador. Tem Alto da Boa Vista, tem muitos bairros aqui dentro do bairro da Rasa. Bom? Clínica de dentária, né? Dentista, outra casa de ração aqui para a esquerda. Canaã Utilidade, isso aqui é coisas de barata, né? Brinquedos, de casa, né? Copo, prato, enfim. E a bairro da Rasa também tem muita igreja. Isso aqui é a primeira igreja batista Nova Jerusalém. Eu acho que tem mais igreja do que casa na Rasa. Muita igreja mesmo. Isso aqui é outro material de construção. Para vocês que vão construir na Rasa, é um lugar certo. Ainda tem terrenos baratos, né, pessoal? Vocês conseguem encontrar terrenos até de 25 mil reais, tá? Coisa que vocês não vão encontrar no centro da cidade nunca. Então, é um bairro que está em crescimento, em ascensão, né? Mas o mercado aqui, supermercado. Então, aproveita aí e compra esses terrenos aí de 25 mil, 30 mil, tá bom? Aqui é a pizzaria Fabulosa, né? Bem conhecida aqui no bairro. Aqui tem muitos comércios, lanchonete, Silk Multimarcas, Óticas Emunar, Dona Bela, Depilação Estética. Tem mais uma casa de ração, que na Rasa tem muita casa de ração. Loja de sorvete também. Borracharia, outro mercadão, Mercadão do Brás. Enfim, o que não falta é igreja, mercado e casa de ração. E farmácia também, na farmácia tem pouco, tem muita não. Tem essa farmácia aqui na frente, falando em farmácia, ó, farmácia Canaã. Uma farmácia que tem... caixa, né, 24 horas para poder estar fazendo o saque. Tem dois caixas, tá bom? E aqui, pessoal, termina o bairro da Rasa, digamos assim, tá? Bem onde está sendo aquele carro ali, tá entrando esse aqui. É o limite do bairro. É o limite de Búzios, na verdade, a rua 22. Então, da 22 para trás, onde nós passamos, pertence a Búzios. E agora, já estamos aqui no início do bairro do Alto da Rasa, que pertence a Cabo Frio. Tá bom? Então, que essa diferença aí, da 22 para cá, Cabo Frio, né? Até a Maria Joaquina ali, Maria Joaquina, Unamar, tudo pertence a Cabo Frio. E da 22 para lá, onde nós estávamos, pertence a Búzios. Aqui é o bairro do Alto da Rasa, tá bom? Aqui tem um lugar que conserta celular, essa banquinha aqui, ó. Tem farmácia aqui do lado. E aqui é outro supermercado, mercado muito bom também e bem mais em conta do que os outros mercados do centro da cidade, Mercado de Ano. Do lado dele tem esse casa de ração, ó, pouco preço. Aqui é o Alto da Rasa, galera. Aqui é o ponto de ônibus também. Essa quadra aqui que tá abandonada há um tempo. Como pertence a Cabo Frio, né? Então, tem esse abandono. Se pertencesse a esses abusos, o bairro da Rasa com certeza não estaria desse estado aqui, né? Pode ver que tá o bairro, essa parte já muito mais abandonada do que a parte onde nós passamos, né? Aqui para trás vai para a Vila Verde. Isso aqui é uma estrada muito ruim, de barro fraco. E aqui para frente vai para o bairro Montevidéu, tá bom? Esse bairro Montevidéu aqui é um bairro onde consegue encontrar terrenos também bem em conta, né? Um chácara, né?
sítios. Você encontra bastante coisa. E aqui para baixo é o bairro da Maria Joaquina. Tá bom? Um bairro que tem muitos buracos, mas tem locais bons também para poder estar construindo, comprar casa, terreno. Supermercado também é muito bom, o mercado Maria Joaquina. Esse açougue aqui, ó, açougue Cordeiro, é um açougue muito bom também. Tem várias promoções de carne boas, né? Agora eu vou entrar ali para vocês verem um pouco mais no bairro da Vila Verde, né? Para quem não conhece, vou estar andando um pouco ali o bairro da Vila Verde para vocês conhecerem, tá bom? Se vocês estão nesse vídeo até agora, pessoal, mais uma vez, se inscrevam no canal, não deixe de curtir esse vídeo, tá? Para poder estar incentivando o Guia Nativo a trazer muito mais vídeos como este para vocês, né? Aqui meu foco maior nesse vídeo, nesse canal, na verdade, é Búzios. Então vocês vão saber tudo sobre Búzios, principalmente tudo sobre os bairros. E aqui, ó, agora eu vou pegar para a esquerda, tá? Na 22. Eu vou pegar aqui para a esquerda e vamos entrar no bairro da Vila Verde. A diferença para vocês, pessoal, daqui para cá, daqui para a esquerda é Búzios, daqui para a direita é Cabo Frio, tá? Então, só essa diferença para vocês não se confundirem quando vierem adquirir algum imóvel no bairro da Rasa, tá? Daqui para a direita é Maria Joaquina, né? Pertence a Cabo Frio, são lugares, infelizmente, bem abandonados pelo órgão público, né? Agora, daqui para a esquerda, a prefeitura, ela já investe mais, né? Vocês viram que tem bastante coisa sentido Búzios, né? Então, o nosso foco hoje será apenas os bairros que pertencem a Búzios, tá bom? Vou dar uma volta com vocês ali no bairro da Vila Verde, pegando aqui para a esquerda. Aqui agora vamos começar uma parte, ó, de paralelepípedo, tá bom? Olha que tem paralelepípedo. E aqui nós já estamos no bairro da Vila Verde. Barbearia ali, passamos. Aqui nessa área, pessoal, da Vila Verde, não tem muitos bairros, tá? O foco maior seria ali onde nós passamos, no Alto da Rasa, lá na Avenida José Bento Ribeiro Dantas, principal lá. Tem mais comércios, né? Principalmente mercados, farmácias. Aqui na Vila Verde é mais construções, casas, né? Mais residências. Até agora nenhum comércio. Como falei, bem escasso. Tive que dar outra pausa aqui no vídeo porque o telefone tá superaquecendo muito rápido. Aqui já chegou o início, o limite, o bairro da Vila Verde. E lá para baixo já é o bairro da Baía Formosa, né? O novo loteamento também da Vila Verde, lá embaixo. Tem um brejo, né? Tem muitos terrenos lá que agora choveu muito essa semana. Infelizmente alagou. Aqui, ó, descendo, a gente vai voltar para 22, tá? Pegando ali a segunda direita. Aqui vamos no limite aqui do bairro da Vila Verde. Até aqui tem asfalto, né? E já pegando para a direita ali, já é só barro. Passa as vans da Vila Verde, né? Aqui, essa aqui tá. É, sentido. Essa aqui tá vindo de Búzios. Aqui pra baixo é só estrada de chão e vai pra Baía Formosa. Ou pro novo loteamento também da Vila Verde, que tem terrenos super baratos. Tem uns amigos meus que eles têm um terreno lá de 25 mil, tá bom? Ali embaixo na Vila Verde. Caso vocês queiram conhecer esse terreno, vou estar deixando meu número no WhatsApp, me chama lá que eu passo o contato deles. Beleza? Aqui, ó, acredito que essa seja a única farmácia da Vila Verde, né? E agora eu vou pegar a esquerda aqui, se eu for direto aqui eu saio lá no Cruzeiro novamente. Pega pra esquerda aqui. Uma papelaria, mais uma igreja aqui na frente. E vamos seguir. Eu vou finalizar esse vídeo lá na principal novamente, do início da Vila Verde.
Agora eu vou mostrar para vocês o que tem nesse ponto aqui. Eva Maria, bem aqui na frente. Eu não sei se é creche, eu acho que é creche. Tem as crianças pequenininhas aqui. Acho que vai de primeira a quarta série. Não sei, enfim. É, aqui na frente tem uma casa de ração. E o ponto de referência aqui no bairro da Vila Verde é essa igreja aqui, é a igreja do pastor Paulo César. Tá bom? Essa aqui é a casa de ração do Abel. Abel do Curió, um abraço Abel, tá bem ali. Que ele entrega também, pessoal, caso vocês queiram fazer algum tipo de compra aí, ele leva lá em casa, tá? Ração, muitas coisas ali. Isso aqui é a igreja, né? O Paulo César, uma referência aí. Aí tem um mercadinho, carnes. Tem uma oficina aqui também, ó, que vende peças de carro. Mais um mercadinho ali, beleza? E aqui já terminou já o centrinho bairro da Vila Verde. E essa aqui é a principal entrada da Vila Verde, pessoal. Quem tá ali na principal, que é ali a principal vai pro Alto da Rasa, pra esquerda, e pra direita vai pro Cruzeiro, né, o centro da cidade novamente. Esse asfalto aqui é recém-colocado, há pouquíssimo tempo. Material de construção aqui pra direita, a barbearia aqui na esquerda. Mais uma casa de ração aqui, ó, pra direita. Mais comércios aqui. E aqui, logo aqui na frente, a gente vai sair do bairro da Vila Verde, né, e vamos voltar para a principal novamente. É o que eu falei para vocês, né? Para a direita a gente vai para o Cruzeiro, centro de Búzios, para a esquerda a gente volta novamente para o Alto da Rasa, tá? Algumas pessoas falam que Bairro da Rasa é perigoso, pessoal. Eu sempre falo, é perigoso para quem faz coisa errada, né? Então, para quem faz coisa errada, infelizmente acaba acontecendo o de ruim, né? Então, para vocês que querem comprar alguma coisa na Rasa, pode comprar despreocupado. É só não fazer nada de errado, que nada de errado vai acontecer com vocês. Tá bom? Eu tenho casa aqui na Rasa, nascido e criado aqui no bairro. Nunca aconteceu nada comigo. Conheço muita gente mesmo. Bom, são pessoas que respeitam, eu vou te falar. Então, para vocês que gostaram desse vídeo, ficaram nesse vídeo até o final, espero que tenham gostado, tá bom? Mais uma vez eu peço para vocês, estou querendo subir esse canal aqui, chegar à marca de 10 mil inscritos até o ano que vem, tá? Então, ajuda o Guia Nativo aí, se inscreva no canal, pessoal. Compartilha esse vídeo aqui para quem você conhece, né, que mora na Rasa, né, ou quer morar na Rasa. Que queira conhecer mais o bairro, compartilhe esse vídeo que com certeza vai ajudar muitas pessoas. Beleza, galera? Valeu, até a próxima e tchau, tchau.